nós fomos acionados para atender uma queda de plano elevado, né? Nós chegamos no local, o rapaz estava trabalhando com uma estocagem do material aqui no almoxarifado. Ele estava numa escada, caiu de uma altura de cerca de 2 metros de altura, né? Nós chegamos, já estava inconsciente, não estava respondendo a estímulo nenhum, certo? Daí nós fomos prestar o atendimento, nós conseguimos constatar um pedaço do aparelho na via aérea dele. Era o que estava impossibilitando a respiração completa ali, né? A respiração perfeita. E após se retirar desse material, ele começou a reagir a alguns estímulos, né? Aí com a chegada do médico no local, o médico prestou atendimento, tentou entubá-lo, só que ele também reagiu. Então isso é muito bom, né? O quadro dele melhorou muito. Então ele foi atendido, foi levado para o hospital considerado grave, mas graças a Deus aí conseguimos retirar ele no estado que poderia ter sido pior. A questão de fraturas, assim, é só com os exames mesmo, não deu para notar nada no momento. Nós não conseguimos constatar nenhuma fratura no momento, até mesmo porque o nosso atendimento prioriza a vida, então a fratura é secundária. Então a gente não conseguiu constatar nenhuma fratura, nem na cabeça, que foi o principal que ele bateu, né? Mas isso só, com certeza, vai ser constatado só com os exames dele no hospital.